eu estou aqui para falar com a Mari, não é com nenhuma de vocês. Hoje é dia 19, são 8h15 da noite. Eu tô toda acabada, tô sem maquiagem, com a pele brilhando, cabelo bagunçado. Mas é que amanhã é aniversário da Mari. Então eu tive que vir gravar um vídeo pra ela. Já que a gente não pode estar perto fisicamente, o jeito é ficar perto assim. E aquela história de todo ano. Desejar parabéns, muitas felicidades, muitos anos de vida, muitas conquistas, muitas realizações, muito amor, muitos novos amigos e que os velhos permaneçam também. E muito tudo de bom, porque a Mari é uma pessoa muito especial, que apareceu realmente na minha vida pra ser uma amigona. A gente não é amiga só de blog, a gente conversa o dia inteiro, todos os dias, por e-mail. Enfim, a Mari é uma amiga realmente pra levar pra vida inteira. E nada melhor do que nessa data, que é o dia dela, só dela, poder desejar tudo de bom pra ela. Espero que, nossa, nesse mais um ano de vida dela, tudo dê certo, que mais planos se realizem assim na vida dela, que ela conquiste, alcance mais objetivos ainda. Eu sei que tá tudo dando muito certo na vida dela e eu espero que continue assim. E se por um acaso não for assim, se por um acaso tiver uma lutinha, se por um acaso tiver uma tristeza, eu vou estar aqui. Eu vou estar aqui pro que der e vier, eu vou estar aqui pra segurar e pra caminhar do lado e pra dar porrada na cara de quem atrapalhar ela. E é isso. Feliz aniversário, Mari. Te amo muito, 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 muito. Muito obrigada por você ser essa pessoa, essa amiga. É isso.